tesouro for removida, o Titã se levantará novamente. O cofre deve conter tudo o que precisa.
O mundo de Argentenur caiu. Dividida, a energia demoníaca agora flui para o sul. E a sociedade que você conhecia foi substituída por um mundo corrompido sob o domínio dos Makers. Não tinha que terminar assim.
sei que vai querer testar sua arma antes de irmos embora.